boa tarde. Esse é o programa Movimento Pode RS. É um prazer para todos nós estarmos aqui na televisão pública, na nossa TVE, um espaço que já abrigou tantos negros e negras que se tornaram protagonistas da periferia nessa televisão. Para nós é uma satisfação estar trazendo as novidades dos centros da juventude, da socioeducação na fase, do policiamento comunitário e, por que não, dos projetos sociais espalhados por todo o Rio Grande do Sul. Um abraço a todo o pessoal da Secretaria da Justiça, Sistema Penal e Socioeducativo, que coletivamente contribuiu para que esse programa viesse ao ar. Para nós, hoje é uma felicidade mostrar para todo o Rio Grande do Sul o que as juventudes estão fazendo dentro das periferias para melhorar não somente a sua condição de vida, como a cidade como um todo. Fiquem atentos, porque todo sábado, de forma quinzenal, ou seja, um sábado sim e um sábado não, das 14 às 15 horas, estaremos aqui na TVE, trazendo à tona todas as possibilidades de melhoria de qualidade de vida para todos os territórios. Comigo aqui hoje, DJ Abu, trazendo o melhor do hip-hop nacional, ele que tem uma trajetória magnífica dentro da cultura hip-hop e vai contar para vocês aí um pouquinho sobre como esse trabalho do hip-hop há mais de 20 anos, Abu, tem sido desenvolvido dentro das periferias de Canoas, mas também de todo o Rio Grande do Sul. Abu, boa tarde. É isso mesmo, boa tarde a todo mundo que está na sintonia com nós aí, certo? Ótimo sabadão aí. E é isso, Rafa, a ideia sempre é proliferar, né? Ideias boas e projetos bacanas para a gente poder dar aquele auxílio, aquela ação social que o hip hop sempre teve o comprometimento, né? Com certeza, Bu. O hip hop é uma cultura muito presente em todos os centros da juventude e principalmente nas periferias do estado do Brasil. Como tu diria para quem ainda não conhece o hip hop, né, poder conhecer e entrar, ser um adepto a essa cultura? Cara, eu acredito que o estudo ele é bastante forte nessa situação, né? Então, acho que a galera que quiser aprender um pouco mais da cultura hip-hop, entender os quatro elementos e o quinto elemento, que é o conhecimento. Então, sem o conhecimento, esses quatro aí, ele é necessário para poder andar juntos, né? É isso. Esse cenário aqui de hoje, por exemplo, foi construído pelo grafiteiro Cuca, lá no Centro da Juventude da Rubem Berta, na Zona Norte de Porto Alegre. E sobre os centros e sobre todo o programa de oportunidades, Unidades e Direitos é que a gente vai falar agora. A gente vai conferir uma entrevista do secretário da Justiça, Sistema Penal e Socioeducativo, Mauro Rauchet. Roda aí. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Mauro Rauchet, sou secretário de Justiça e Sistemas Penal e Socioeducativo do Estado do Rio Grande do Sul. Estou aqui hoje para falar um pouquinho para vocês sobre o POD, né? O nosso Programa de Oportunidades e Direitos. Esse programa que atende jovens em situação de vulnerabilidade que vivem aqui em regiões do entorno de Porto Alegre e da própria capital, né, tende, né, a atender jovens de 15 a 24 anos. Esse programa, né, ele teve início em 2014 e desde então ele já atendeu mais de 18 mil jovens nos centros da juventude que receberam qualificação profissional, né, que tiveram apoio e incentivo a projetos de cultura na área social, né, que participaram também de inúmeras atividades de lazer, promovendo integração entre todos os jovens dessas diferentes comunidades. Bom, esse programa também está muito preocupado em alcançar os nossos jovens, né, que estão em cumprimento de medida socioeducativa, né, que são egressos do sistema de socioeducação, e esta atividade ela é desenvolvida de forma integrada com a comunidade, com uma polícia comunitária que foi qualificada e preparada para atender os jovens dentro destes grupos vulneráveis nessas regiões mais carentes da nossa região. E sem dúvida, quando nós falamos de uma juventude, né, mais envolvida, mais comprometida, sadia, livre dos riscos da criminalidade, os laços sociais deles com a comunidade são fortalecidos, e que gera mais segurança, que gera mais desenvolvimento sociocultural, socioeconômico, não só diretamente para as pessoas, para os jovens, mas também, né, para toda a nossa capital, para os municípios envolvidos no RS Seguro e também para o nosso estado. E é exatamente para a gente poder divulgar as atividades, as ações, as experiências, as boas práticas que são desenvolvidas pelos nossos centros da juventude, através do projeto Oportunidades e Direitos, que eu quero agradecer essa parceria da TVE, né, que está apostando neste programa, que está apostando neste projeto, levando mais conhecimento, mais informação, mais oportunidade, permitindo que os nossos jovens, né, sejam integrados nesse processo comunitário, fazendo com que a gente tenha aí
um espaço mais feliz, né, de mais realizações, e que tenho certeza que vai garantir com que este programa seja um programa de grande popularidade, de grande alcance, promovendo mais igualdade, mais justiça e mais fraternidade entre os jovens dos nossos centros da juventude. Muito obrigado, TVE, por essa parceria. É isso, Mauro. Muito obrigado pela tua parceria também, pela participação aqui no programa Movimento Pod RS. O Mauro, que é um parceiro do Músico de Brasil, e o de Brasil vai estar com a gente aqui, viu, Abu? Vai estar com a gente aqui no programa em breve, trazendo a boa música lá da terra de Brasília. Vai estar trazendo para cá. Pessoal, eu quero convidar vocês para também ficarem todos os sábados conectados com a gente pelas redes sociais. Segue o Pod no Instagram, @pod.rs. E lá vocês vão ter todas as informações no que diz respeito ao programa de oportunidades e direitos. Além disso, muita música vai rodar aqui por todos os territórios. Então, se você é um músico, um artista, um arteiro da sua comunidade, mande seu contato, entre em contato pelo Instagram do Pod, porque você tem oportunidade garantida aqui nesse programa. E falando em oportunidade, a gente está recebendo aqui a Bad for Kids. Grandes MCs. Obrigado pelo convite aí. Tamo junto. É um prazer pra gente estar recebendo vocês nesse programa de estreia. Eu tenho um carinho muito especial por esses manos aqui. E a gente sabe que o trabalho de vocês é exemplo pra uma molecada também. E eu queria, Jay, que tu pudesse começar falando pra gente sobre a tua interação com o Centro da Juventude, né? Tu é um parceiro do Centro. E como foi essa experiência pra ti, como músico, também participar no Centro da Juventude? Bom, então, para mim foi uma experiência muito da hora, que eu sempre, né, procuro participar desses projetos, porque é a forma de devolver o que o hip-hop fez por mim, o modo como o hip-hop salvou minha vida, né, tento fazer isso participando desse projeto, contribuindo, fazendo, descobrindo novos artistas, incentivando novos talentos, né, porque a gente sabe que a maioria dos participantes desse projeto são pessoas periféricas que estão desassistidas nas nossas quebradas, né. É isso, e tu esteve lá no Centro da Juventude, Rubem Berta, gravando uma música que os jovens compuseram, é isso? Como é que foi essa experiência? Pô, foi única, assim, para mim como produtor, chegar lá num ambiente, num estúdio improvisado, conhecer a galera, conhecer o talento deles, ver que eles têm uma musicalidade rica, assim, e acredito que deve ter em diversas outras quebradas, essas pessoas que têm um estilo, uma musicalidade ali escondida, e só falta essa oportunidade. Então, para mim, foi gratificante. Que legal, o Centro da Juventude, ele tá em quatro áreas aqui de Porto Alegre, no Rubem Berta, também tá na Restinga, na Cruzeiro e na Lomba do Pinheiro. Além disso, tem Alvorada e Viamão. Viamão, meu parceiro Fernando, ex-sopranos, Fernando, esse meu parceiro aqui, que é o Baltazar, né, mais conhecido como Baltazar, ele tem múltiplos nomes, né, de Viamão, e eu queria saber de ti, Baltazar, qual é a experiência que tu tem também com os projetos dentro do teu território? Cara, lá em Viamão, carece muito disso, né, carece muito disso, então... É bem difícil a prefeitura abrir espaço até para a gente fazer eventos e tudo. E agora, infelizmente, a gente está um bom tempo sem nada acontecer lá, né? Então eu te indico tu conhecer o Centro da Juventude em Viamão. Pode ser uma grande ponte para vocês também levarem música, levarem arte para dentro desse território. Sim. A gente até tinha tipo uma semana da cultura hip-hop que rolava lá em Esteio, né? Tinha lá em Viamão, mas depois cessaram tudo, não deixaram fazer mais nada, ficavam brecando os projetos. E aí a rapaziada meio que estagnou, assim. Bota fé, irmão, mas eu quero ouvir vocês cantar. Vocês Fechou. Têm muito a dizer para essa galera que está assistindo vocês. Com vocês, aqui no programa Movimento Pod RS, Bad for Kids. Muito boa tarde, Bora. Rio Grande do Sul. Salve, salve. Nós somos a Bad for Kids, certo? E assim, ó. Vem. 2022, tamo aí de novo, na linha de frente, pronto pro jogo. Dando carrinho em plena lateral, nada normal, pique meu povo. Sem se contentar com migalha, só pra voltei ouro, boro na cena de boné da fiel no ninho de cobra. Essa área agora não, não é mais problema, não. Difícil, né, falar de nós, é correr com nós, tem que ter dispor. Muita disciplina, dia após dia, nosso elenco, a chave é só brocador. Só acelera o top da nave, espanco os graves, espanto os bico. Como é que eu fico? Tô ficando rico, não preciso mais dessa balaclava. Com a visão do jogo, Fernando Redondo, só passa da larga. Só passa da larga. De lago pifado pra braço, meu mano, acabou com essas zaga. Acabou com essas zaga. Perdendo terror tipo Baba Yaga. Não tô seguro nem no Continental. Quanto pro arrebento que o flow destrava, meu time tá armado. É um arsenal. Na quebrada com a sorte ao revés. Vários que sonham de jogar 10. Não fique rico, vou morrar tentando. Meus manos puxaram, foi mais de 10. Não paga uma, com nós tu arruma. Sem chuteiro e correndo mais que um puma. Tudo pra pôr a comida no prato. Visando a final do campeonato. Total 90. Total 90. Bomba
pé. Oi, bomba pé. Nós tá nervoso. Nós tá nervoso. É a BR, é a BR. Total 90. Vem, vem. Bomba pet. 100% atualizado, BioFest. Vai ter que arrastar a bunda no chão na intenção de ganhar do meu time. Avisa teu pai, teu primo, teu irmão que a Bad for Kids é o crime. Tráfico de grime ou de rap que nem o Wikipedia define. Mais gol que Santiago Muniz e nem ganha um filme. Não deixa o do Santos bolado, artilheiro igual tu, Tamara calotado. Encarregado que te deixa pregado e o zagueiro deitado. Mata no peito, largar no gramado. Clássico é clássico do Santos, no fado tá pique Ronaldo, vocês, Fábio Costa sempre adiantado. Camisa da Nike é dry fit, patrocina Adidas, não que eu necessite. Aqui vem de brinde, os pano, a chuteira, o esquilista VIP, os pack e a mid, subiche. Teu mood, nós vive, meu Rolex não é um Omnitrix. Não me mostra hora, minha gata de prada, ela gosta na cama, ela gosta. É o gol da vitória. Total 90. Total 90. Bomba pet. Bomba pet. Nós tá nervoso. Nós tá nervoso. É a BR. É a BR. Total 90. Bomba pet. Vem, vem. 100% atualizado. Virou febre. Virou febre. Essa é a Bad for Kids. Galera, fala pra gente um pouquinho, Jay. Qual é esse estilo de rima? Qual é esse estilo de beat que vocês estão trazendo? Pra quem não conhece. Então, agora, né, nesses últimos 2 anos, a gente tem flertado demais com o grime, com o drill, que são músicas de origem londrina, né, que são feitas por imigrantes que vieram da Jamaica e se popularizaram lá nas comunidades jamaicanas. E a gente se identificou muito, porque a cultura inglesa, a cultura lá do Reino Unido, tem muito lance com o futebol, né, que eu acho que é muito parecido com o que a gente tem aqui no Brasil, que rola nas periferias do Brasil, desde a camisa de time, o modo esportivo. Então, a gente está ingressando nessa sonoridade do grime, do drill, entre outras, da música eletrônica. Muito bom, mano. Muito bom esses beats. São teus? Isso. Meu e da minha esposa, Gal Beats, também é produtora. Gal Beats, salve, salve. Tamo junto. Do Santos, pra quem quiser começar com um estúdio, um home studio em casa, qual a dica que tu dá? Cara, é uma parada bem difícil, assim, quando a gente tá começando, né, como MC, produtor, dentro da cultura hip hop, pra montar um estúdio. A dica que eu dou é nunca parar de sonhar, mano, tá ligado? Porque é difícil, é complicado. Eu mesmo tive um sonho muitos anos antes, fui montar meu estúdio 6 anos depois que eu comecei a fazer a parada, tá ligado? Nunca parar de sonhar, ir atrás do teu sonho, continuar fazendo a parada mesmo nos momentos mais complicados, tá ligado? Da vida da gente, dentro da cultura também, que uma hora, se for pra ser, vai ser, tá ligado? E é isso. Bota fé, é isso aí. E é isso, sonhar, não desistir, é isso. Vamos de som. Bad for Kids, mais uma. Bora. Yeah, yeah. Em primeira salve, mão, lançamento salve. De março. Essa daqui bem, agora sai em março. Bem. Com o clipe, hein? 808, vem. Bad for Kids. Salve, salve. Salve, Luke. Bad for vem, Kids. Vem, vem, vem. Mano, eu vou te pegar. Vai passar tua vida fugindo que seu dia achar. Tu traiu teu melhor amigo, quem traiu vai pagar. Dessa nem Deus vai te salvar, pode te converter. Vira pastor, tô nem entendendo. Souber a igreja que tu prega, te pego lá dentro e pá, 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 pá. Diabo tá no diálogo daquele que trai. Já, braça, se eu for o melhor desse jogo, eu me torno a ameaça. Se preciso, tenho 3 amigos de tornozeleira, parado na praça, naquela que os homens não passam. É o que faz pra ti, é bandidagem. De onde veio, não falta atividade. MC favorita, sucando underground, underground. E é nóis, só você que não sabe. Mas não sabe porque não quer saber ou o quê. Tá com preguiça de conhecer. Pode até ser mais famoso, pode pá, pode crer. Mano, eu vou te pegar. Vem, vem, vem. Vai passar tua vida fugindo que se eu te achar. Tu traiu teu melhor amigo, quem traiu vai pagar. Dessa nem Deus vai te salvar, pode te converter. Vira pastor, tô nem entendendo. Souber a igreja que tu prega, te pego lá dentro. Sua vivência só vai até a página 2. Nunca saberão a real, o que vem depois. Quantos amigos morreram privado comer. O pão que amassou o diabo pra vocês rimar o que nunca foi. Hey Joe, agressividade é preciso. Eu violentamente pacífico, se impor é um ato de sobrevivência. Não dá pra esperar o veredito. Não falo bonito, é pelo que acredito. Nas ruas de barro, vários ruanidos. Pronto pra morrer no assalto de fuga dos copos na troca de tiro. Oi, oi. Boizão virindanga quando vê nós passar. De kit do galo com Nike do ano sem precisar ter que traficar. Oi, oi. Eles querem me pôr no meu lugar, mas a rua é o meu lugar. E quando eu te trombar, mano, eu vou te pegar. Vai passar tua vida fugindo que se eu te achar. Tu
traiu teu melhor amigo que traiu vai pagar. Dessa nem Deus vai te salvar, pode te converter, vira pastor. Tô nem entendendo, souber a igreja que tu prega, te pego lá dentro e... Isso são mais que linhas de soco, vai ser uma aula de boxe. Não vai consertar a porra da cara, nem com cirurgia ou botox. Por aqui amam minha voz, tu sabe eu boto a Bonovox. Tentam me ferrar, mas é zero vacilo, minha honra é inox. É o aço, no jogo dos tronos, entre o ônus e o bônus. Lá fora a neva faz frio, o velho lobo ronda a casa e me causa arrepio. Porcos não ficam só no chiqueiro, tô sempre esperto no som da sirene. Seguimos lavando ódio no sereno, daquele jeitão anormal pra PM. Nunca virou uma arma, agora querem vir pagar de brabo. Não, não, não. Os santos teus mano na praça, teus primos que recém saíram do privado. Caíram na caça das onças correndo mais que um leopardo. Enquanto eu buscava ser Leonardo, mano, eu vi de pegar. Vai passar tua vida fugindo que se eu te achar. Tu traiu teu melhor amigo que traiu vai pagar. Dessa nem Deus vai te salvar, pode te converter, vira pastor. Tô nem entendendo, souber a igreja que tu prega, te pego lá dentro. Muito obrigado, Rafa Rapuagem, pelo convite. Uma satisfação tá aí, certo? Yeah, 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 yeah. Bad for kids. On road. Salve, Nedel. Salve, Nedel. Nosso mano dope. Sentado na área de casa, minha avó dando conselhos da vida. Aproveita os minutos sagrados, bem antes da sua partida. Tentando entender as estações, enquanto os anos passam também. A rotina se repete, é, parece tudo bem no Natal que vem. Eu só quero pra mim essa paz terrível, guarda-roupa cheio de Nike, não de adesivo. Tirar do vocabulário a palavra tiro, deixar o progresso em sigilo. Se precisa eu mato um leão hoje e deixo outro agonizando. Vou pra casa com a consciência pesada, amanhã eu mato mais dois e quarto eu descanso. Um dia fizeram um torneio de pipa na minha quebrada. Não pude competir porque a minha pipa tava rasgada. Na época uma folha de seda era 10 centavos cada. Imagina a miséria que eu tava, geladeira só arroz, gelo, água. Mas tudo mudou porque Deus é bom. Fé que a terra morta dava plantação. Coloquei todo esse sentimento no som. Não tava no skate nem no futebol, meu dom não. Gratidão por secar e suor. E os motivos do meu celular despertar pra você que se vê na pior. Muita fé e suor que logo vai melhorar, uou. Veja bem tudo que passou, que passou, que restou. Veja bem tudo que passou, que passou, que restou, que restou. On road, baby. Minha mina me acha seguro de si, mas se ela soubesse do empenho. Se eu tivesse a força que tu pensa que eu tenho, eu gravaria no metal da minha pele o seu desenho. Vejo meus pais envelhecendo, tenho uma pressa que não cessa, cara. Preciso urgentemente que isso vire antes deles estarem de bengala. Complicada demais essas fitas, de vários pensamentos me inundo. Uma pá de conta atrasada e eu ainda querendo salvar o mundo. Mas tudo vai melhorar, mandando sempre fé nos orixá. Porque andar com a fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Mas é vileira, as ideias é dura. Minha quebra que forjou essa armadura. Hip hop deu casca pra cara a vida. Trouxe autoestima e uma perspectiva. Pela música, paixão é definitiva. Passam linhas do tempo, mesmo sentimento, outra alternativa. Vem, vem. Veja bem tudo que passou, que passou, o que restou, que restou. Baby, I'm on roll, baby, I'm on roll. Veja bem tudo que passou, que passou, o que restou, que restou. Talvez eu tome um tiro em busca da felicidade, meu bem. Ou com medo do mundo não saia do quarto. Sou meu próprio refém. É, violento meu bairro, não vejo esperança onde eles negam o básico. Minha vida tá longe de ganhar no bilhete premiado. Eu tô mais pra alguém que Deus abençoou com o necessário. Se não gostar de mim, lembre-se, é no espelho que vejo meus adversários. Tudo inspirando ao contrário, é difícil falar em equilíbrio. Quando de onde cê vem seus amigos, todos estão preocupados em se manter vivos. Acredito que dias melhores virão. Eles capitalizaram o sonho, eu socializo informação. De boca em boca, de mão em mão, no naipe rua sem rendição. Fiz meu som chegar em lugares onde meus pés nunca tocarão, então. Veja bem tudo que passou, que passou, que restou, que restou. Baby, I'm on road, baby, I'm on road. Veja bem tudo que passou, que passou, que restou, que restou. Muito obrigado pelo
ligado aí, nossa participação no programa Movimento Pod RS, certo? Bad for Kids! Muito obrigado, Bad for Kids. Tamo junto, Rafa. Muito obrigado a participação de vocês. A gente fica muito feliz de receber a juventude das periferias aqui de Porto Alegre, do estado do Rio Grande do Sul inteiro. Esse programa tá feito para vocês. Vocês já sabem, quinzenalmente, das 14 às 15 horas, no sábado, o Movimento Pod RS vai estar aqui na TVE. E eu quero deixar um abraço a todos os trabalhadores e trabalhadoras dessa casa que por muitos anos resistem e fazem a cultura popular chegar a cada canto, a cada periferia do estado do Rio Grande do Sul e quem dirá do Brasil e do mundo. Fiquem atentos que em breve a gente está voltando depois de um rápido intervalo com o Movimento Pod RS. Estamos de volta, o Movimento Pod RS, você já sabe, sábado sim, sábado não, ou quinzenalmente, estamos aqui na TVE trazendo o melhor da cultura periférica, popular e de iniciativas que inspiram a melhoria de vida em qualquer território. Tô aqui acompanhado do meu parceiro DJ Abu, ele que é uma referência dentro do cenário da cultura hip-hop, de projetos sociais e principalmente na mudança do impacto positivo das ações em territórios vulneráveis. Abu, qual é a agenda que tu tem aí para os próximos dias, meses e qual o teu plano aí para esse ano de 2022, que é um ano de retomada do setor cultural? Pois é, então, cara, temos algumas agendas aí já com a galera para poder estar levando um pouco mais da arte dos toca-discos, né? Então, vamos dizer assim, a projeção de que esse ano a gente possa retornar presencialmente com o pessoal das oficinas e com os projetos já em atividades nas cidades é muito grande. Então, a gente está torcendo bastante que a gente peça vocês para a gente poder estar passando um pouco mais de vivência, né? Aquele conhecimento que a gente tem e também aprender um pouco mais com a galera que está junto com a gente aí, né? Que é muito importante. Isso é muito bom, né? Isso é muito bom, essa abertura que está tendo novamente. Mas não esqueça, a pandemia ainda não está superada. Previnam-se. Quem não tomou a segunda ou a terceira dose, vá se vacinar. Vacina sim, porque vacina salva vidas. E não esqueçam disso. A máscara, álcool gel e todos aqueles EPIs necessários para que a gente realmente supere coletivamente o mais rápido possível a pandemia. Eu estou recebendo hoje aqui no estúdio a Morgana, que é jovem multiplicadora do Centro da Juventude da Lomba do Pinheiro, e o Ederson Ferreira, que é consultor do Programa de Oportunidades e Direitos via o Banco Interamericano de Desenvolvimento. E para uma temática muito importante, o mês da visibilidade trans. E como as ações dos Centros da Juventude impactam diretamente no acolhimento e principalmente no acompanhamento para o mercado de trabalho e nas oportunidades para as juventudes numa vida melhor. Morgana, muito bem-vinda. Obrigada. Ederson, muito bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, Rafa. Uma boa tarde a todos que nos assistem. Tamo junto. Morgana, eu queria entender como as ações do Centro da Juventude na Lomba do Pinheiro fazem, sim, um acolhimento e, principalmente, um atendimento qualificado às pessoas jovens trans que frequentam o espaço e que tornam aquele espaço cada vez mais plural e diverso. Bom, eu acho que eles têm muito uma política de respeito com a gente e tal, que ainda precisa ser muita coisa implementada, obviamente, porque é a ignorância que faz as pessoas terem preconceito e quanto mais eventos que deem voz para essa pauta tão importante tiver, menos ignorância vai ter. E o POD faz muito pela gente nessa questão. Que legal, Morgana. Eu fico muito feliz de saber que o Centro da Juventude, o POD como um todo, tem essa responsabilidade. O Ederson, sendo consultor, também está à frente de diversas ações, né, Ederson? Queria que tu contasse um pouquinho para o pessoal de casa como essas ações impactam diretamente na pauta e principalmente na melhoria de vida de toda a população. Obrigado, Rafa. Dentro do Programa de Oportunidades e Direitos, a gente tem um curso de formação de cidadania e direitos humanos. A gente faz essa formação com todos os jovens multiplicadores, falando da importância do respeito a todas as diversidades, mas principalmente no que tange a pauta LGBTQIA+. Precisamos ressaltar que o Brasil entra para o 13º ano consecutivo
do país que mais mata pessoas trans e travestis. A gente precisa mudar esse cenário e o programa de oportunidades e direitos está mudando, está inserindo cada vez mais, empoderando e emancipando pessoas trans e travestis dentro dos centros da juventude. A gente tem aqui a Morgana, mas também tem os outros 600, outros 5 centros da juventude, aonde que tem um espaço de empoderamento para todas essas pessoas. Muito legal, Ederson. Eu fico muito feliz de saber de todas essas novidades e principalmente que todo o estado do Rio Grande do Sul saiba que os centros da juventude têm essa política e essa responsabilidade. Morgana, se tu pudesse fazer um convite para quem ainda não conhece o centro, para as pessoas LGBTQIA+, o que que tu aprendeu e o que que tu consegue também compartilhar para os demais? Eu gosto muito de todos os cursos. Nossa, o Sr. Renan, assim, perfeito. Só fiz curso com ele ainda. Mas eu quero fazer muitos outros que eu me interesso, como robótica, informática, inglês. Tem tanta coisa, tanta diversidade, que a gente fica até confusa na hora de escolher. Legal. Ederson, um recado para quem também quer acessar as redes do POD e acompanhar esse trabalho que é desenvolvido nos territórios. Eu acredito que a gente tem que se expandir muito mais ainda os centros da juventude, né? As nossas entidades parceiras hoje nos territórios, nos 6 territórios, onde que é de extrema importância a toda a captação desses jovens, né? O POD, e eu sempre falo isso por onde eu passo, principalmente nos espaços, que o POD é a escola do futuro, né? Uma escola que trabalha não só o conhecimento, a preparação, o mercado de trabalho, mas também trabalha todas as questões humanísticas que muitas vezes a gente não consegue enxergar dentro do nosso território, dentro do nosso sistema educacional. E o POD vem para emancipar principalmente esses jovens e para que possam se inserir no mercado de trabalho, né? Ocupando os nossos espaços. Dá para ver muito dentro dos centros da juventude a diversidade de pessoas que são os nossos colaboradores. Muito legal. Ederson e Morgana, agora para vocês dois. Quais são as agendas do mês da visibilidade trans agora de fevereiro e também para o ano, né, da população LGBTQIA+, que vocês pudessem também já convocar quem está em casa, as juventudes a participarem ativamente? Então, Rafa, o mês da visibilidade trans ele foi no dia 29 de janeiro, né, e trazendo um breve histórico aqui, foi quando pessoas trans e travestis ocuparam o Congresso Nacional pedindo mais respeito, né, sobre a pauta e sim aos corpos dessas pessoas. O Centro da Juventude e os nossos CJs fizeram diversas atividades, né, no decorrer. Teve uma live que a nossa diretora, Gabriela Lorenzetti, organizou, que foi para falar exatamente, a Morgana participou, a Bárbara participou, que era para falar sobre a questão da pauta da visibilidade trans. E no decorrer, porque a gente, enquanto Programa de Oportunidades e Direitos, a gente não faz só numa única data, né? A gente trabalha essas questões todo o ano. Então, a gente vai seguir com os cursos de formação de cidadania e de direitos humanos, que é uma política que os CJs, principalmente o CJ da Loma do Pinheiro, vem acontecendo, fazendo a formação com os jovens multiplicadores, e fora outras atividades também no que tange toda a diversidade. Importante relacionar que as pessoas que estiverem interessadas ao POD, a conhecer mais os centros da juventude, acessa lá no nosso site, PODRS, ou Secretaria de Justiça, Sistema Penal e Socioeducativo, e vai ver que essa baita política pública em prol dos jovens que vem sendo desenvolvida pelo governo do estado. Obrigado, Ederson. Obrigado, Morgana, pela tua participação. Fico muito feliz de saber de tudo isso que está acontecendo. E eu quero convidar vocês dois e você que está em casa a acompanharem agora uma super matéria que foi gravada lá no Centro da Juventude da Lomba do Pinheiro. Roda aí! Aqui na comunidade da Lomba do Pinheiro existem muitos desafios e dificuldades que os moradores enfrentam. Mas com o apoio da assistência social disponível e os jovens aqui presentes, é possível fazer o que for necessário para ajudar. Meu nome é Maria Eduarda, eu tenho 19 anos, faço parte do projeto Jovem Multiplicador aqui do CJ, já fui jovem aprendiz aqui por um período e eu posso dizer que a minha experiência aqui no CJ foi muito gratificante, porque sem ela eu provavelmente não saberia e nem teria noção de como lidar com o mundo profissional. Meu nome é Melissa Polipo Santorufo, tenho 17 anos, sou jovem multiplicadora e jovem aprendiz. O projeto Jovem Multiplicador e Aprendizagem Profissional fizeram a diferença na minha vida, me trazendo oportunidades de aprender e ajudar minha família. Para mim, o CJ é um lugar onde eu encontro acolhimento e me sinto bem. É um espaço que ajuda todos os tipos de pessoas e que abre portas para o mundo. Durante a pandemia, o CRAS e o CRES Lomba do Pinheiro tiveram uma demanda muito grande de usuários e não conseguiram dar conta de tantas demandas. Então, encaminharam os usuários para o SAF e acolhimento do CJ, que fez ações com distribuições de cestas básicas e marmitas todos os dias e acolheu um número enorme durante a pandemia de jovens.
Meu nome é Eric, tenho 20 anos, sou do JM e o CJ dá oportunidades de emprego e muitos cursos também. Meu nome é Lelê, registrada como Alessandra, tenho 23 anos, estou no CJ desde 2017. Se não fosse o CJ, eu não teria conhecido ninguém e eu não teria evoluído nas minhas poesias. A vida é feita de várias maneiras de sobreviver. Erra quem quer, luta quem quer, sonha quem quer. Andamos e caminhamos, pois é. Eu ando na rua sem medo de entender que a cada passo que eu dou é um modo de sobreviver. Seguindo em frente no mesmo destino, sem querer desviar do meu próprio caminho. É tanta gente seguindo o caminho errado que no final desse caminho é um caixão fechado. O mundo está tão poluído de políticos corruptos. Marielle presente, ia fazer a diferença. Moradores de rua sem ter segunda chance de viver. Negros sendo confundidos com bandidos. LGBTQIA+, sendo mortos por homofóbicos. Mulheres sendo assediadas na rua por usarem roupa curta. Eu ando na rua tentando entender porque o mundo que eu nasci é tão difícil de entender. É isso aí, uma grande mensagem que foi passada aí pelo Centro da Juventude da Lomba do Pinheiro. E assim como na Lomba, em todos os territórios onde o POD está instalado, eu tenho certeza que essa mensagem, ela é forte, ela ecoa e ela multiplica. Parabéns a todos os Centros da Juventude, parabéns a todas as entidades que estão à frente dos processos dentro do Centro da Juventude. Eu convido vocês também a participarem ativamente aqui do Movimento POD RS. Esse programa que quinzenalmente vai estar aqui na TVE, sábado das 14 às 15 horas. Está aberto o convite para você que é músico, que é artista, que é arteiro, que contribui no ativismo social. Aqui você tem voz e você tem espaço para compartilhar todas as suas experiências e principalmente inspirar outros territórios a também serem cada vez melhor e um bom lugar, como disse o nosso mestre do canão, Sabotagem. A gente abriu aqui essa volta com o DJ Abu, ele que é um grande maestro dos toca-discos, e você, DJ, também tem espaço aqui no programa Movimento POD RS. A gente vai para um breve intervalo, porque no próximo bloco a gente tem Arlequim Fênix fazendo um super show aqui no Movimento POD RS. Até mais! Estamos de volta aqui no Movimento POD RS, esse programa que todo sábado sim, sábado não, quinzenalmente vai estar aqui na TVE, levando um pouco mais de esperança e oportunidade através de várias frentes de atuação. Uma delas é o Toca Disco, que o DJ Abu é um grande representante e está aqui hoje para falar para a gente, para quem quiser conhecer mais o trabalho dele, como poder acessar e onde buscar. Fala aí, Abu. Então, a galera que quiser saber um pouco mais da arte toca discos aí, é só entrar na rede social aí, Diabu, né? E também chegar na galera que eu trampo aí, eu vou falar, é os grupos que eu trabalho, né? Que é o Clã de la Rua, Subterrâneo 12, Negócio de MC, meu amigo Cachola, né? Que a gente trabalha aí fazendo shows aí. E espero que agora venha mais shows aí pra gente estar proliferando a ideia e fazer com que a galera também conheça a arte dos toca-discos e também a arte dos MCs e produção, grafite, todos os elementos do hip-hop, né, Rafa? É muito legal, né? Porque o breaking, que é a dança da cultura hip-hop, se tornou modalidade olímpica, né? Verdade, isso é muito interessante de falar, porque a galera do break tem uma história muito, muito legal, cara, de superação, e hoje tá nas Olimpíadas, né, cara? É uma vitória além para o elemento, mas para todo o movimento hip-hop também, né, cara? Que nem a gente sabe que o hip-hop, ele é uma filosofia de vida, uma cultura, onde não tá, se não tiver sendo feitos 4, 5 elementos juntos, ele se torna uma outra nomenclatura, né, Rafa? Muito legal, Abu. Obrigado por ter participado com a gente. Fica aí o programa inteiro. E a gente vai estar recebendo também hoje aqui, e já está aqui no estúdio, a Arlequim Fênix, que é um super talento da cultura hip-hop e que vocês vão ter o prazer de conhecer. E eu estou aqui com a Arlequim. Prazer te receber aqui no Movimento POD RS. Para nós é uma felicidade imensa estar te recebendo aqui hoje. Eu queria saber
Como se iniciou a trajetória da Arlequim Fênix e quem é a Arlequim Fênix para o pessoal também poder conhecer? Salve, salve, em primeiro lugar, meu nome é Eduarda da Silva Garcia, retificada desde 2018, mais conhecida como Arlequim Fênix. Minha trajetória, Rafa, começou no ano de 2019, né, verdadeiramente. Eu retifiquei meu nome em 2018 e dei um jeito de me reapresentar o meu som, né, através da mixtape Crônicas de uma Anti-Heroína. E depois gravei, né, na Casa de Cultura de Hip Hop, tem mais um single que se chama Má Reputação. E nesse mesmo ano eu acabei ganhando o prêmio de melhor rap LGBT por um prêmio na Restinga, né, o Troféu Destaques. Logo depois veio o ano de 2020, né, e toda aquela catástrofe toda e tudo parado, né. Foi um terror para todo mundo e isso me fez repensar muito o rumo que eu ia tomar, né. Eu acabei saindo do coletivo que eu estava, muito por conta do preconceito e do desrespeito que ainda perdura, né? Porque por mais que a gente ainda tenha culturas pretas, tem coisas ainda que a gente precisa, né, repensar e sempre estar se renovando, né? E aí... Exatamente. E sabe, Arley, é importante porque o hip-hop é uma cultura que, embora pregue justamente o descolonização do pensamento, o fortalecimento do pensamento crítico, mas também não está imune, né, a ter pessoas que não sejam preconceituosas. Como o público, por exemplo, tem te recebido, não somente no setor do hip-hop, mas na sociedade como um todo, onde tu tem circulado e se apresentado como a rapper Arlequim Fênix? Então, o saldo, por mais que seja perigoso ainda andar nas ruas, né, tem sido positivo, né? Eu tenho feito muitas coisas, inclusive projetos fora de Porto Alegre. Por exemplo, eu apresentei um programa nesse mês inteiro da visibilidade trans no blog Diversifica Blog de Pelotas. Legal. E, tipo, tem sido bom, porém, eu ainda percebo que em alguns lugares ainda há um preconceito com as outras. Porque é isso, né? Não adianta ser respeitoso e comigo e com o resto, né, com pessoas não binárias, com outras travestis, com outras mulheres trans, ainda ocorre esse preconceito e isso ainda me abala muito. Mas, enfim, eu acho que o saldo tem sido mediano para mais. Eu acho que dá para ter esperança, sim. Muito legal. E essa é a esperança que eu quero que tu traga agora para quem está em casa assistindo o Movimento Pod RS. Com vocês, Arlequim Fênix. Bora. Essa faz parte do meu EP, primeiro EP, chamado Trap Calha, chama-se Nuclear. Quem me para é o que eu tô perguntando. Vou pra casa, suas mães estão chamando. Fora da Matrix me chamam na Yobi. Mulher foda, bebê, que vocês nunca vão ter. Trava astuta, não me confunda. Vocês assopram minha casa de concreto. O que é um furacão pra quem nasceu no meio dele? Então devasto quem não me leva a sério. Eu dei o que não controlo, tipo pastor. Mulher preta trans que se libertou. Tenho navalha na língua, tipo Urias. Nada convencional, anti-heroína. Renasci, peguei minha vida de volta. Orixás na minha escolta, tô no controle agora. Só raiz na minha tropa, coxinha, óleo e gela. Quer entender minha luta, sente esse grito de guerra. Yeah, nuclear. Vou desligar, vou dar um bom motivo pra me respeitar. E se me perturbar, vou te arregaçar. Intocável, inflamável, vim pra incinerar. Yeah, nuclear. Vou dizimar o lugar, vou dar um bom motivo pra me respeitar. E se me perturbar, vou te arregaçar. Intocável, inflamável, vim pra incinerar. Yeah. É muita ingenuidade pensar que meu passado ia me parar. Preta da hora, do tipo que não amarela. Achou ofensivo? Pega tuas barbas e cancela. Pega tuas barbas e cancela. A Quilombo tá na casa, Stay Black tá na casa, pode falar sobre isso. Liberdade pra todas nós, é sobre isso. Deixa soltar nossa voz, é sobre. É sobre isso. Parabéns, Arlequim Fênix, você que tá em casa e quiser conhecer mais desse trabalho magnífico que eu já conheço há muito tempo, como é que faz pro pessoal poder conhecer nas redes sociais?
Twitter, OnlyFênix, Instagram, arroba ArlequinFênix. No link, tem um link no meu Instagram que dá acesso a tudo, a Spotify, a YouTube. E quem quiser pode dar uma colada lá e fortalecer. Quem quiser já está convidadíssimo, convidadíssima a conhecer esse super trabalho. Tu citou agora, por exemplo, a Stay Black, que é um super coletivo de pretas, de pretos, de pretes, de todas as quebradas do estado, que parte lá de Pelotas, com a Bart, com o Zila. E eu queria que tu contasse também um pouquinho desse trabalho, né? Que tu participou de uma seleção pública do Stay Black, tu foi vencedora e realmente foi algo que contribuiu muito na tua trajetória, né? Sim, sim, sim. Foi daí que nasceu a música Nuclear também, assim como mais duas músicas. Inclusive, mandar um salve pra Zaire, que dizer que tudo vai ficar bem, né? Porque a gente tem tido alguns problemas aí com a justiça, como sempre, né, a questão do racismo e tal, mas tudo vai dar certo. Ele participou, é um rapper não binário, ele participou numa música comigo chamada Mais Perfeita, né, e também tem mais uma música que foi surgir, e foi super gratificante fazer parte desse projeto, porque fiz parte junto com mais dois artistas, uma dupla e um artista inigualável, que é Dona Conceição e 50 Tons de Preta. Então, e... Supers, né? Enfim, né? Tudo foi de acordo com... Superou minhas expectativas, na realidade. E hoje eu posso estar aqui mostrando o meu trampo. Acho que é por causa da Stay Black. E também a próxima música eles também distribuíram, né? Que é parte do Amplificando o Recado, que foi um outro projeto, assim, que foi até... curioso, né? Porque eu fiquei sabendo de uma outra coisa que estava chegando e que sempre estava dentro de mim, que é misturar o rap com o rock, que sempre fez parte da minha vida. Tu sabe que o Baltazar, que passou por aqui pelo Bad for Kids, ele também tem essa pilha de misturar o rap com o rock, e é algo que deu muito certo para ele. Eu acho que uma hora também podia rolar aí uma conexão, né, Abu? Podia rolar uma conexão, sim, sim, sonora aí, porque eu acho que tem muita liga. Vamos ouvir mais uma? Então, com vocês aí, Arlequim Fênix. Nada contra certinha, mas eu adoro aprontar. Eu não ando na linha, eu adoro atropelar. Vocês também curtem vacilar, mas nunca vão explanar. E querem o topo, mas não querem pagar. E querem me ter, que entrem na fila, que beijem os meus pés enquanto eu jogo FIFA. Acham que eu não sou nada, que bom, deixa assim. Quando eu for embora, vão sentir falta de mim. Querem vida de euforia, mas nossa vida é skins desde que nasceu. Querem ir pro meu rolê, melhor saber que eu não sou mulher de ficar no casulo, entendeu? I'm a out of control. Me pega se puder, me para se puder. Meu corpo não tem controle, tô sempre avançada, nada me para. Eu tô fora de controle, que se dane, eu sou o meu próprio jogo. Yeah, yeah, I'm a out of control. Se achar que somos iguais, pensa de novo, yeah. É só sutil efeito, só vou parar quando eu tiver no leito. Sou da cor preta, necessito liberdade pra viver e viver como tiver vontade. Cês falam de lace, unha make, no repeat. Pedi rolê, não a droga do fashion week. Sou fora da curva mesmo, não popo drift. Minha vida tava um filme, o teu show ninguém assiste. O que vem de cis não me atinge, mas faço um convite. Se meu som tá no ar é pra se libertar. Se não gosta do calor, sai do manmax. Sinais desacelera, é pra queimar o asfalto. Yeah, yeah. I'm a out of control. Pega se puder, me para se puder. Meu corpo não tem controle, tô sempre avançada, nada me para. Eu tô fora de controle, que se dane, eu sou o meu próprio jogo. Yeah, yeah, I'm a out of control. Se achar que somos iguais, pensa de novo. Aquilombo tá na casa, Stay Black tá na casa, Arlequim Fênix tá na voz, pode falar sobre isso.
Pode falar, obrigado pela participação nesse programa. É um prazer estar contigo nessa estreia. Tu sabe que toda estreia é aquele nervoso, mas Sim. Eu tenho certeza que pra ti também foi muito legal. Pra nós foi muito especial te receber aqui hoje. Pra quem quiser acompanhar mais uma vez, então, as redes sociais, teus contatos e quem quiser levar o show da Arlequim Fênix pra sua cidade, como é que faz? O contato para shows é pelo e-mail contato@arle@gmail.com, repetindo, contato@arle@gmail.com, né? Estamos aí formando uma equipe, as agendas estão abertas aí. E repetindo, né? O Instagram é @arlequinfenix, né? Sabe o Arlequina? Tira o quina, coloca o queen de rainha e é sobre isso, com 2x. E OnlyFenix no Twitter. Porque também a gente vai estar falando várias coisas por lá. Lembrando, gente, o quanto é importante nós nos conscientizarmos sobre as nossas vidas e sobre os nossos corpos, né? Para pegar todos os gêneros, assim, né? Infelizmente, nós somos, pelo 13º ano, o país que mais mata travestis no mundo, né? Se não de morte morrida, suicidada e tudo mais. Então, quanto projetos como da Lomba do Pinheiro são importantes e como a nossa cultura precisa acolher urgentemente. Nós temos vários artistas trans surgindo no rap, temos Bumbit, temos Mona Brutal, mas ainda tem muitos talentos, inclusive aqui no Sul, que estão surgindo. Então, quanto eles precisam de apoio e o quanto é importante eu estar aqui hoje. Obrigada, Rafa. Com certeza. Super importante essa casa estar de portas abertas para ti quando quiser voltar. Quais são as novidades que estão vindo? E eu me despeço aqui já de ti, depois desse recado. Então, tem um novo single surgindo aí, né? Temos aí uma participação com a rapper de Pelotas Colibrisa. E estamos aí para ser lançado em breve junto com o videoclipe. E mais os shows que vocês podem achar pelas minhas redes sociais. Fiquem ligados, é sobre isso. Maravilha, maravilha. Obrigado, Arlequim Fênix. Eu quero passar para vocês que todos esses shows que rolaram aqui hoje, vocês devem cada vez mais buscar no YouTube, em todas as redes sociais, porque os trabalhos estão demais. Tanto da Bad 4 Kids, quanto DJ Abu, quanto Arlequim Fênix e todos os grupos que ainda vão passar por aqui também. Fica o convite para você também seguir o Pod nas redes sociais, @pod.rs, onde vocês vão poder encontrar todos os informativos do Centro da Juventude, da Socioeducação, também do Policiamento Comunitário e quem dirá de como você pode fazer parte de todo esse movimento que está iniciando hoje e que vamos aí há um longo tempo aqui na nossa TVE. Mais uma vez, um muito obrigado a todos os trabalhadores e trabalhadoras dessa casa que gentilmente nos acolheram e fizeram desse programa algo especial demais. E você que tá em casa já sabe, todo sábado sim, sábado não, quinzenalmente, das 14 às 15 horas, aqui na TVE, temos um encontro marcado no Movimento Pod RS. Mande sugestões de pauta, mande ideias, pode jogar crítica construtiva, porque tudo isso vem a qualificar esse movimento e principalmente fazer com que as juventudes possam ser ouvidas e principalmente escutadas para botar em prática essa metodologia exitosa que os Centros da Juventude desenvolvem nos 6 territórios, em Porto Alegre, Alvorada e Viamão. Fica o convite também para você conhecer outros projetos, como a Casa do Hip Hop em Esteio, como o Centro Cultural da CUF em Frederico Westphalen, como tantos outros espaços da Alvo Cultural que já existem e vocês podem sim apoiar. Um abraço a todos que coletivamente também contribuíram para esse programa chegar aqui hoje, como a Lídia, minha parceira, gestora do Centro da Juventude e todos que fazem parte dessa construção coletiva. A gente vai se despedindo. E fica o convite para o próximo programa você estar aqui conosco de novo. Vocês vão escutar agora DJ Abu, meu irmão, meu parceiro. Muito obrigado por hoje. Vamos de som. Tudo que percorre até aqui, você não sabe nada sobre mim, baby. Sonho de guri, baby.
Eu era só mais um moleque, eu nem tinha 17, só tinha no 7. The Creator e Evidência. O sonho batia no espaço, tudo era novo e mágico, a cada passo um repense. Em viver essa vida acompanhado de rima e batida, sem noção nem pretensão que o rumo...